De novo. Aqui, pessoal, esse aqui é um quadriciclo da marca Zhongyu. Outro dia nós mexemos em um parecido, olha, idêntico, com cardan e tudo. Cardanzão aqui, ó. E tava com problema na placa de partida. Era a placa de partida mesmo. Só que nesse caso aqui, ó, é dente quebrado, ó. Ainda bem que não quebrou o dente do motor. O dente do motor tá perfeito. Essa engrenagem também tá perfeita. A única engrenagem que quebrou foi essa aqui, ó, que é igualzinha da Bis 125. Então, se alguém tiver algum quadriciclo com essa peça quebrada, esse motor aqui é bem parecido com a Bis 125. Deve ser uma cópia chinesa. Então é isso por enquanto.